Dias, né, das perdas do trânsito, né? Nós recebemos na Fundação diariamente pais que perderam filhos. No mundo, é a principal causa de morte de jovens, no mundo, não só no Brasil. Então, realmente é uma grande guerra, só que essa guerra não condecora, não deixa heróis. Por isso foi instituído pela ONU esse Dia Mundial, para chamar a atenção da sociedade que essa guerra que acontece nas ruas e avenidas, estradas do nosso país, né? Tem que ser tirada das estatísticas, né? Tem nome, tem rosto. E esse ato aqui na Praça da Juventude, Thiago Gonzaga, tem a intenção de chamar a atenção da sociedade que nas ruas, avenidas por onde passamos, as vidas são perdidas. Né? Conta para nós o que vai acontecer. Vai ser inaugurado um memorial com o nome de 30 jovens que os pais frequentam os grupos de apoio da Fundação. Para chamar atenção, é uma homenagem, mas também é uma maneira da gente mostrar que as estatísticas têm rosto, têm nome, têm família. Senão vai embrutecendo e as pessoas vão acostumando, né? Achar que são números frios. Someday.